próprio Betinho, ia bem pausado. Não vou se mentir, eu sou bem bonito, ia. Meu pai e minha mãe me fizeram bem, até fico com uma like, mas ei, espera aí. Antes de tudo, não esqueça, subscreva o canal, ativa as notificações. Muito like aí, muito like aí. Vamos dar continuidade. Olha a tropa do Chamorengue. Olha a tropa do Cham, tchê tchê. Olha a tropa do Chamorengue. Olha a tropa do Cham, tchê tchê. Porra, bem pausado, tudo da regra. Telefone da regra, o guru. Porra, que tempo de confundidor, ya. Mãe, aqui ninguém me tira rabão. É que tira o rabão de todos. Oi. Oi. Che, ninguém te tira rabão. Ninguém me tira rabão. Espera, oi, ok. Oi, espera, você me põe esse monangue. É uma pastilha para fazer balão, che. Esse bobo é de quem? É meu. É teu, monangue. Bobo é meu. É já o mais ciente. Sou mais ciente. Bobo de porno, che, você tem quantos anos? Desculpa, sou você maluco? Tá maluco como? Mas como é que você tá a ver porno no telefone estragado? Você é muito confundido, monangue. Tá maluco, monangue? Esse telefone pra fazer o bolso, acelera aí. Assim, abre mais as pernas. Bate na letra então como, mocota? Fica só bem, tipo, tava agachado. Tá vendo? Para o que faz assim. Esse mamu sabe se o nome é que é. Mas do nada, tá me bater. Eu não vou casar com o monangue, xa. Esse mamo é meu, mamo. Esse mamo é teu. Ele me mente então. Não conheço minha roupa. Como é que esse mamo é teu? Tá então, pô, monangue. Se me pausar. Deixa eu ver. Você está armado, é muito ciente, monangue. Vocês. Sabe, você só dá onde, monangue? Oi, a pá, o auricular tá na minha mão. Você me pausou, monangue, se lixaste. Dá pra fechar tudo também. Depois negra de mundão, tá fazendo muito sol. Monenga, tira ainda essa calça. Não, não vou tirar minha calça. Mas tirar tua calça. Monenga, você sabe o que é que tá aqui? Responde, sabe o que é que tá aqui? Mó cota já tá a tirar. Já tá a tirar? Fica calmo, você é mó velho, você é da banda. Tá se comportando assim por quê? Na rua mesmo tá me fazendo ficar de roupa interior. Mas che, até roupa interior é de marca. Che. Monenga, pra se buscar minha roupa onde? Treino baby. Che, dá até das treino baby. Até bom baby, oh, mocota. Esse é meu único baby. Só pra juventar. Só pra juventar. Você veste com o meu puto, monenga. Mostra. O meu puto também tá sem roupa, tempo de quarentena. Velho anda a fazer com. Isso é um azar, monenga. Até cueca. Tire na cueca, monenga. Posso me mandar? Como é que eu vou tirar a cueca, mocota? Tira a cueca. Como é que eu vou tirar a cueca, mocota? Se tô calçando também, tá muito roçado. Che, mocota, também já passaste do limite, a puta. Como é que é, monengas? Que dia é hoje? Dia 10. Dia 10. Vocês todos estão aí em casa, só a comer. Tempo de quarentena, velho. Rua tá deserta. Vamos arriscar nossas vidas para trazer vídeo para vocês, bom conteúdo, muita diversão, então valorizem seu esforço, valorizem o trabalho, arriscamos nossas vidas aí por vocês, pelo vosso entretenimento, portanto subscrevam no canal, se já é inscrito, partilha e traz um amigo novo pro canal, falta pouco para os 2 mil inscritos, não é? 2 mil inscritos, então uma família boa, tá quase. Os 2 mil inscritos vai ser um vídeo melhor, cara. Esperem só. Quire o Bepinho.